Eu adoro pagar boquete. Eu adoro pagar boquete. Eu adoro ser bissexual. Eu adoro ser bissexual. Eu tenho medo de ser estuprada e assassinada como minha vizinha. Eu tenho medo de ser estuprada e assassinada como a minha vizinha. Eu tenho orgulho de ser a vergonha da minha mãe. Eu tenho orgulho de ser a vergonha da minha mãe. Eu queria que meu primeiro beijo tivesse sido consentido por mim também. Eu queria que meu primeiro beijo tivesse sido consentido por mim também. Eu adoro sexo grupal. Eu adoro sexo grupal. Eu tenho orgulho de ser negra e favelada. Eu tenho orgulho de ser negra e favelada. Eu sofri violência sexual na infância. Eu sofri violência sexual na infância. Eu tenho medo de ser estuprada de novo. Eu tenho medo de ser estuprada de novo. Eu tenho medo de ter um relacionamento com um homem. Eu tenho medo de ter um relacionamento com um homem. Eu queria dar pro meu melhor amigo. Dá mesmo. Eu odeio o poder do falo. Eu odeio o poder do falo. Eu sofri pressão para abortar. Eu sofri pressão para abortar. Eu adoro chupar. Eu adoro chupar. Em duas partes. Eu adoro meu corpo. Eu adoro meu corpo. Adoro mostrar o meu corpo para outra pessoa. Adoro mostrar o meu corpo para outra pessoa. Duas partes. Eu sofri abuso sexual na infância. Eu sofri abuso sexual na infância. Eu sofri abuso sexual na infância dentro da minha casa. Eu sofri abuso sexual na infância dentro da minha casa. Eu adoro encher a cara.
Eu adoro a sua cara. Ai, não fui eu que escrevi. Vou colocar ela de novo. Eu adoro a sua cara várias vezes. Várias vezes. Duas partes. Eu adoro gozar pelo menos uma vez por dia. Eu adoro gozar pelo menos uma vez por dia. Sozinha ou acompanhada. Sozinha ou acompanhada. Sensacional. Eu tenho medo de andar sozinha na rua em qualquer horário. Eu tenho medo de andar sozinha na rua em qualquer horário. Eu queria fazer sexo a três. Eu queria fazer sexo a três. São duas partes. Eu odeio quando tentam me silenciar. Eu odeio quando tentam me silenciar. Me dizendo como devo ser. Me dizendo como devo ser. Eu tenho orgulho de ser feminista porque não é mimimi. Eu tenho orgulho de ser feminista porque não é mimimi. Eu tenho medo de estupro corretivo. Eu tenho medo de estupro corretivo. Eu sofri racismo e machismo em todas as instituições educacionais que frequentei. Eu sofri machismo e racismo em todas as instituições educacionais que frequentei. Eu queria não ter medo de andar sozinha. Eu queria não ter medo de andar sozinha. Eu adoro me masturbar. Eu adoro me masturbar. Ah, não fui eu que escrevi. Também tem, não. Também tem, mas não fui. Eu odeio quando me julgam por eu gostar de sexo. Eu odeio quando me julgam por eu gostar de sexo. Eu odeio ter que esconder os meus desejos. Eu odeio ter que esconder os meus desejos. Eu queria foder sem culpa. Eu queria foder sem culpa. Essa sequência tá... A Luana tá pegando umas boas, né? Combina com ela. Fala, vocês estão muito bom. Dá uma quebrada de paradigma. Eu odeio quando minhas amigas dizem que só serei feliz após ter filho. Eu odeio quando as minhas amigas dizem que só serei feliz após ter filhos. Eu odeio ser subestimada. Eu odeio ser subestimada. Eu queria transar com uma ou mais travestis.
Eu queria transar com uma ou mais travestis. Eu odeio a reação das pessoas quando digo que não quero ser mãe. Eu odeio a reação das pessoas quando digo que não quero ser mãe. Não ser mãe não faz de mim menos mulher. Não ser mãe não faz de mim menos mulher. Eu sofri e ainda sofro por não me achar bonita. Eu sofri e ainda sofro por não me achar bonita. Duas frases. Eu sei que é foda, né? Eu sofri e sofro sempre que menstruo. Eu sofri e sofro sempre que menstruo. Já ouvi que estava fazendo choro por nada, dito por um ginecologista. Eu tenho medo de sofrer violência doméstica. Eu tenho orgulho de me aceitar. Eu tenho orgulho de me aceitar. Eu adoro fumar maconha com as travestis. Eu adoro fumar maconha com as travestis. Luana. Eu tenho orgulho de ser negra. Eu tenho orgulho de ser negra. Eu tenho medo de ter um filho homem. Eu tenho medo de ter um filho homem. Eu queria ser completamente livre. Eu queria ser completamente livre. Porra, como queria. Eu tenho medo de borboleta. Tudo bem? Eu tenho orgulho de não falar com a minha família. Lá só tem pau no cu. Nossa, tanta mulher positiva aqui. Estamos de parabéns. Eu acho que é. Eu tenho orgulho de ser empoderada. Eu tenho orgulho de ser empoderada. Você acabou de falar. Exato. Aí, ó. Já? Não, ainda tem mais. Ah, tá. Eu tenho orgulho de ter buceta. Eu tenho orgulho de ter buceta!
Nossa, é a letra. Desculpa. Eu queria viajar pelo mundo. Eu queria viajar pelo mundo. Eu tenho medo de terminar a vida alienada como a minha mãe. Eu tenho medo de terminar a vida alienada como a minha mãe. Eu sofri assédio em todos os lugares que já fui. Eu sofri assédio em todos os lugares que já fui. Desculpa, não. Não? Ah, mas ficou grande de vídeo aí. Tá com... Já, é que eu não tô virando mesmo. Desculpa, gente. Tem isso? Gente. Sem me dar conta de quê? Ah, tá. Eu sofri com amigos machistas, sem me dar conta de que eles eram machistas. Eu sofri com amigos machistas sem me dar conta que eles eram machistas. É isso, gente. É, namorado também. Oi? Namorado também. Pode colocar. Namorado também. Vai. Bom, de novo, parabéns.